Chega! Escutem bem todos vocês. Já estou começando a ficar meio paranoico. Nós devíamos ter sido resgatados há 2 dias. Se o grupo não vem, nós temos uma outra opção. A pesquisa de vocês está terminada? Sim, sim. Eu ainda não terminei, eu quero pesquisar esse macaco, esses animais que estão diferentes, com essas mutações. De um jeito ou de outro. Mas não se preocupe não, o governo vai mandar helicóptero, vai mandar tanque para nos resgatar. Claro, o governo vai mandar, com certeza. Calma. Tá muito preocupado com os professores. Olha o espaçamento entre uma árvore e outra. Passa um tanque no meio. Sei lá. O governo vai nos ajudar, não se preocupe não, eu tenho fé nisso. Olha, amigo, qual é a outra opção mesmo, hein? A outra opção, senhores, nós íamos a pé até a vila mais próxima. Estamos sem contato por rádio. Seria quanto tempo de a pé, senhor? Um dia, talvez um dia e meio. Eita, meu Deus. Olha, nós vamos a pé por lá e se eu prometo, se houver algum macaco, eu falo pra você e a gente traz ele. Tudo bem? Tá. Fazer o quê, pela né? Pela nossa segurança, homem. Podemos procurar isso indo em direção à nossa segurança. E não embrenhar-se mais na floresta e nos perder. São 2 dias que não chega o helicóptero. Eu sei que você tem fé no governo, mas até o governo pode falhar. Senhor, suas ordens, senhor. Se eu decido. Mas o governo não falha. Você é do PT, né? Ok. Professores, juntem suas tralhas. Saímos em...